Chachado pra dois. Quem passar, levará chumbo. Ah, já vi um lugar legal para montar meu chalé. No pico daquela montanha. Bom dia, chefe. Desculpe, chefe, caiu o martelo. Fica a paus na minha tenda. Eu devo estar sonhando. Eu preciso de tranquilizantes. Vitaminas, vitaminas, muitas vitaminas. Eu vou ficar bom, vou ficar. Um pouco de ar fresco é o que eu preciso. É isso. Nossa, é um pica-pau de verdade. Pica-pau, desça já daí, estou dizendo. Eu não quero passarinhos por cima de mim. Puxa, que resmungão. Nada pior que vizinho resmungão. Chamada, doutor, mata tudo. Chamada, doutor, mata tudo. Já vou, mamãe, já vou. Experimente a torta do vovô. É gostosa demais, deve ser trifiltrada. Barulho, rápido, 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 alívio, tome. Está tudo sinistro agora, relaxe e desfrute-o. É claro que estão sabendo. Isto quer dizer guerra. Estou tão louco que sou capaz de gritar! Agora uma palavra do nosso patrocinador. Socorro!
senhoras e senhores, agora todos vão se sentar e assistir ao show do Pica-Pau.